Atenção, esse vídeo aqui tem pequenos spoilers da série animada The Bad Bat, mais precisamente da terceira temporada, que estamos cobrindo aqui no canal. Então, se você não tá assistindo, tá dando mole. Tá saindo lá no Disney Plus, no momento que esse vídeo tá saindo a terceira temporada de The Bad Bat. E estamos fazendo cobertura aqui no canal com review dos episódios e também live comentando os episódios. Então, mano, se você não tá assistindo, vai lá assistir e participa da cobertura com a gente. É uma série bem legal, é a última temporada, inclusive, eu acho que vale bastante a pena. Mas assim, vai ter spoiler do episódio 3, tá? Da terceira temporada. São grandes spoilers. Eu falei que são spoilerzinhos, mas não, são spoilers grandes. Vimos que o Imperador Palpatine foi pessoalmente até o misterioso Monte Tantis. Ver como anda o Projeto Necromante. Esse projeto misterioso aí, que segundo ele, é crucial para a sobrevivência do Império. Apesar de não sabermos ainda, ainda, o que exatamente é o Projeto Necromante, Necromante, dá pra gente ver que, bom, primeiro, se conecta com a Seekles, se conecta com o Palpatine voltando, e também com a criação do Snoke, é Se Eternus, Exegol, a gente já vai entrar nisso, mas também se conecta com The Mandalorian, terceira temporada de The Mandalorian, tem uma conversa ali do Conselho das Sombras, onde eles falam do projeto Necromante, e que isso estaria criando um novo líder para eles. Então, se a gente pensa, tá, esse projeto visa manter o Palpatine vivo, por meio de clonagem, aparentemente, e também vai criar um novo líder sendo um corpo pro Palpatine ou um experimento do Palpatine. Dá pra gente começar a ver que tá tudo isso meio que girando em volta do Snoke. O Snoke é um desses experimentos envolvendo clonagem do imperador. Mas espera lá, o Snoke, ele vai ser vilão? lá no filme 7 e no filme 8, ele como supremo líder ali da Primeira Ordem. O filme 7 e o filme 8, eles se passam mais de 50 anos no futuro de The Bad Batch. Faz sentido a gente começar a falar sobre o Snoke? Faz sentido o Snoke começar a dar indícios de que vai aparecer, que o projeto tá apontando para ele? Então, sim. E não faz sentido, mas não exatamente nesse momento de The Bad Batch. Mas estamos próximos. Primeiro, assim, deixando claro que eu não estou falando especificamente que o Snow que vai aparecer em The Bad Batch. Pode ser que sim, eu acredito que não. Mas esse projeto necromante, o projeto de clonagem que tá rolando ali no Tantes, vai ser, na minha visão, o que vai dar origem ao Snoke. Eles estão dando todos os indícios, na verdade, que isso vai acontecer. Precisamos deixar claro aqui que, dentro do cânone, o Snoke é identificado como um Strange Cast, que é um experimento de clonagem que mistura o DNA de vários indivíduos para criar um ser. Então, como o Dr. Pershing explicou lá na terceira temporada de The Mandalorian, meio que pega o que tem de bom nesse DNA. DNA, com esse, funde e vira uma criatura, é basicamente assim que funciona. Então o Snoke não é um clone do Palpatine, ele é um ser criado com o DNA do Palpatine misturado com outros DNAs, com outros elementos de outras criaturas. Um experimento, então, Strange Cast. O pai da Rey, cujo nome já sabemos que é Datã, também é um Strange Cast. O problema é que o Snoke tinha poderes e tinha um corpo frágil, e o Datan, que é o pai da Rey, tinha um corpo saudável, porém nasceu sem poderes. Faz sentido eles começarem a ventilar o Snoke agora, trazer muito mais referências e até trazer o próprio personagem não literalmente agora, mas próximo desse momento de The Bad Batch. The Bad Batch está se passando logo na virada de República para Império. A primeira e a segunda temporada estão ali literalmente no primeiro ano. A terceira passou uns meses, então a gente não sabe se foi pro segundo ano, mas estamos ali nos primeiros dois anos da criação do Império. É bem no comecinho. Mas faz sentido o Snoke começar a aparecer, porque dentro do cânone temos confirmado de que ele está zanzando por aí há tempos. Há décadas, inclusive. Antes de chegar na posição ali de líder supremo da Primeira Ordem. Primeiro que assim, vamos fazer uma continha matemática até que básica. Nesse livro aqui, The Secrets of the Sith. O Palpatine fala que ele criou o Snoke antes de criar o pai da Rey. E no outro livro, Shadow of the Sith, que nós já comentamos aqui no canal, o pai da Rey é apresentado ali com aproximadamente 32, 33 anos. Esse livro conta uma história do Luke e do Lando lutando contra um antigo Sith que tá dentro de uma máscara, tal, e ele tomou o corpo de uma menina, tal, o Luke tá enfrentando esse cara, enquanto a Rey e os pais dela estão fugindo do Palpatine. Esse livro, a aventura desse livro no caso, se passa ele aproximadamente 16, 17 anos. Depois do retorno de Jedi. Ou seja, 16 anos barra 17. Depois da Batalha de Endor, da derrota do imperador tudo mais. Nesse livro, nessa aventura, 16 anos depois do Retorno de Jedi, o Datan. Pai da Rey tem 33 anos, ou seja, ele nasceu 33 anos no passado, durante o período imperial. Se a gente faz uma conta básica, isso joga a gente lá para o sétimo barra sexto ano do período imperial. E aqui nesse livro, como a gente comentou, o Palpatine afirma que ele criou o Snoke antes. Então, se o Datã foi criado ali 6/7 anos no período imperial, né? Tipo, com o Império já existindo, o Snoke surgiu um pouco antes, pelo menos. E The Bad Batch, como a gente comentou aqui, se passa ali no primeiro ano ano na viradinha do primeiro ano. Então, é bem próximo. Faz total sentido todo esse projeto começar a andar e a gente ver o Snoke dando as caras em algum momento próximo. Mas a gente tem que lembrar sempre que o Snoke e o Datan, o pai da Rey, eles foram criados lá em Exegol, no planeta do Sith, escondido, tal, lá nas regiões conhecidas, que precisa de um Wayfinder para encontrar né, o, o localizador Sith. É lá que o Papatini estava fazendo os experimentos, mas... Fortes ali, envolvendo inclusive rituais Sith. Ou seja, tudo isso que a gente está vendo do Monte Tantes, o projeto Necromante provavelmente vai ser movido para Exegol em algum momento próximo e depois o Snoke vai das caras, vai ser criado. Na novelização da Ascensão Skywalker, o Snoke fala para o Kylo Ren que ele viu o Império ser derrotado, ele viu o Império cair. Ou seja, o Snoke estava vivo, consciente, adulto durante o período imperial. Vale lembrar que apesar do Snoke ser uma criação do Palpatine, ele não é controlado literalmente. O Palpatine dá indícios, manda informações pra ele, manipula ele das sombras. Mas ele não é tipo Mind Control, assim, Palpatine literalmente, ó, faz isso, faz aquilo. Ele tinha vontade própria, mas o Imperador mandava nele pelas sombras. Nem ele mesmo sabia disso, pelo que o universo expandido dá indício. Eu sei, é confuso, mas são as informações que nós temos. Entende a lógica? Eu dei toda essa volta para afirmar aqui que faz sentido sim eles ficarem ventilando. Tipo, parece que a aura do Snoke Tá sempre por aqui. Tipo, ó, a qualquer momento a gente vai ver o Snoke, porque de fato ele tá bem próximo de ser criado lá em Éxego. Vale lembrar que a ideia do Palpatine era criar um corpo perfeito para ele que aguentasse a sua essência e os seus poderes. O Snoke nasceu com poderes, porém com o corpo muito fraco. Então, o Palpatine meio que, ah, vou deixar ele vivo só para ser uma net minha, porque ele tem poderes tal, pode ser que ele funcione para alguma coisa. E a mesma coisa com o pai da Rey. Ele deixou o cara vivo porque vai que ele possa ser útil em alguma coisa. Vale lembrar também que lá na ascensão Skywalker nós vimos outros Snokes em tubos, ou seja, o projeto continuou. Mesmo com o Snoke tendo sido criado tal, o projeto andou e outros Snokes foram criados. E agora eu faço uma pergunta para vocês antes de encerrar o vídeo. Mano, vocês gostariam de ver? não precisa ser The Bad Batch talvez uma próxima série animada algo relacionado ao Snoke mais real assim tipo o Snoke vendo o Império caindo o ponto de vista do Snoke com relação ao fim do Império porque vale lembrar que lá no livro da Fasma eles cravam que o Snoke não estava na criação da Primeira Ordem ele tomou o controle do grupo cara interessante né intrigante o que, que vocês acham? Comenta aí embaixo. Gente, muito obrigado por ter me ouvido até agora. Eu agradeço muito a presença de vocês. Não esquece do like, tá bom? Fortalece muito o meu trampo. Se inscreve no canal para você não perder mais nenhum vídeo. Minhas redes sociais eu vou deixar aqui na tela. Se você quiser ajudar esse canal financeiramente falando, você pode se tornar membro aqui no canal, que por sim como então, você me ajuda a pagar as contas. Ou também você pode comprar coisas na Amazon pelo meu link de afiliado. Vou deixar aqui na descrição: você entra pelo meu link, compra o que você quiser comprar lá. Não altera em nada o preço das coisas que você compra e dê uma pequena porcentagem para mim que me ajuda. A manter o canal. Muito obrigado por ter me ouvido até agora. Te espero aqui no próximo vídeo. Não perde a viu de The Bad Batch, nem as lives. Não perde nada aqui. Se inscreve no canal, porque a gente vai fazer isso com o The A College também, que vai vir em junho, Skeleton Crew. Tem um monte de série nova de Star Wars esse ano. E a gente vai cobrir tudo. Tem jogo também, tem o Outlaws, mano. Então se inscreve pra você não perder. Agora sim me despeço. É nóis. Valeu. Falou. Até o próximo vídeo. Tchau.